Essa arte, né, que é uma arte que vem, é uma arte naif, ela vem das pessoas que elas iam nas igrejas antes do início do século XVIII, e os santos vinham todos de fora do século XVIII. E as pessoas mais humildes não tinham condições de ter santo. Hoje em dia você vai numa loja e compra um santo que tem na vida, sua devoção. Na época as pessoas iam nas igrejas e olhavam os santos e tentavam reproduzir um oratório dentro da sua casa. Então elas faziam o quê? A característica da Paulistina, ela tem 20 centímetros com os pés altos, e era a característica dela, tá? É uma arte, ela tem 20 centímetros, o pé dela é alto, sempre o pé dela é alto, e ela é oca por dentro. Por que é oca por dentro? Teve uma procura boa, né, para as pessoas que se inscreveram. Fizemos 18 inscrições, né, foi feito durante a semana na Secretaria da Promoção Social e tivemos bastante procura, sim. Porém, a gente está vendo que nem todos, né, vieram, né? A gente não sabe o motivo. Mas assim, mas é um trabalho que os moradores de Roseto também precisam, né, valorizar de uma certa forma. Bom, a gente gostaria que, do mesmo jeito que a Secretaria da Educação abraçou essa causa, que todos assim fizessem, né? Imprevistos acontecem, mas nada impede da gente estar trazendo essa equipe de novo, né? Essa daí é a quinta cidade, que é uma das mais 5 cidades para ter esse projeto, né? Dentro da parte rural da cidade, que é importante frisar, né? Que é a parte rural, né? Um dos intuitos também do projeto é dentro da onde foi florado os paulistinos. Nada mais é a parte rural, a parte que ficava meio preso, não ficava, não tinha outros contatos com edifícios do centro. Né? Buscar esse resgate também, né? que veio lá de trás. E para você deve ser muito gratificante, porque, né, com certeza você tem relatos de várias, né, pessoas, alunos, né, que participaram da oficina. Aqui, no primeiro momento, talvez, né, sentiu uma dificuldade, mas depois, né, viu como que não é algo impossível e que mexe, né, totalmente com a autoestima da pessoa, né, com a aguça criatividade. Você deve ter, né, relatos, né, de pessoas. Muito, muito, muito. De crianças, né, principalmente de crianças, né, pessoas que nunca mexeram com arte, né. Mas é natural do ser humano criar, né? Tipo assim, então, a gente busca ter esse impacto, né, de transformação, né? Ela vê que, tipo assim, ela pode estar criando, né? Pode estar, talvez, entrando em uma arte, né? Fazendo o seu trabalho, né? Então, cada um, né, no seu processo, na sua evolução, né? Mas é sempre gratificante.